Preços da linha Toyota Hilux 2019, SRX 50 Universal e Diesel Automática 4x4. R$ 197.000, SRV Diesel Automática 4x4. R$ 180.000, SR Diesel Automática 4x4. R$ 160.490, Básica Power Pack Diesel Manual 4x4. R$ 140.490, Básica Diesel Manual 4x4. R$ 138.010, Cabine Simples Diesel Manual 4x4. R$ 125.560, Chassi e Cabine Diesel Manual 4x4. R$ 121.530, SRV Flex Automática 4x4. R$ 141.000, SRV Flex Automática 4x2. R$ 130.000, SR Flex Automática 4x2. R$ 118.000, SR Flex Manual 4x2. R$ 112.000, Motores, 2.8 Turbo Diesel 177 cavalos, 2.7 Flexível 159 cavalos, Gasolina 163 cavalos, Etanol.